dispostos assim a luz solar ou até mesmo a luz do aquário, ele fica da cor da pulseira de você. Quando ele está dentro do coral, dentro da rocha, ele fica meio azul, meio roxo, né? Por isso ele tem esse nome. Tem uma ostrinha lá Bob Esponja. Legal, Bob Esponja. Aí ele tem